Nos últimos 2 anos, realizamos em Santa Luzia uma das maiores festas populares da região. O Arraiá de Santa Fé, a máxima expressão da cultura local, atraindo milhares de pessoas para a nossa cidade, movimentou a nossa economia e nos colocou em posição de destaque no calendário de eventos da região. O nosso Arraiá Santa Fé, com cavalgadas, vaquejadas e apresentações de shows nacionais, se tornou um evento aguardado por todos. Em 2020 não seria diferente. Mas foi interrompida esse ano devido à pandemia do novo coronavírus, que impede a aglomeração de pessoas. Esperamos que em breve possamos mais uma vez estarmos todos juntos e, quando essa pandemia passar, vamos proporcionar para os santaluzienses um evento de comemoração à altura da população. Mas hoje, nós temos um motivo especial para comemorarmos. É o aniversário de Theo de Carlos de Pequeno. Seus amigos e familiares desejam para você que o céu o cubra com as bênçãos de Deus Pai e que você continue sendo esse amigo ímpar, esse amigo verdadeiro, essa pessoa maravilhosa que tem se dedicado todos os dias para ajudar a toda a comunidade de Santa Luzia. Parabéns e feliz aniversário, Theo de Carlos de Pequeno. São os votos das famílias santaluzienses.